Dizer que eu não sou uma pessoa feliz, né? E muitas dessas sensações, desse sentimento que quando eu vejo já tô rindo à toa, é através do carinho de vocês por mim. Por isso eu quero dizer do fundo do meu coração, já que eu não tive oportunidade de dizer aos meus 39 anos, muito obrigada, viu? Eu sei que tem muita gente que veio da Argentina para me ver. Eu sei que eu recebi muitos telegramas, muitos cartões, aliás, já começou o mês de março, eu já comecei a ganhar cartão de aniversário. E-mail, tudo, sabe? Recebi café da manhã, flores, enfim, brigadão, viu? Olha só, você que ficou acessando o nosso portal, pedindo a música, assim, ó, fique ligadinho, que agora a música que você mais pediu no nosso portal, o Portal X, que é www.portalx.com.br, você vai ouvir agora. A música que você mais pediu, você acessou o portal e pediu, tá aqui, pra vocês, pra mim, pra todo mundo, KLB! Vamos lá! Essa eu quero ver a galera todinha saindo. Nas palmas! Planeta Xuxa. Chave de todo pecado e dá libido. Que pro garoto introvertido como eu é pura perdição. É um lago negro sem olhar, é água pura de beber sem penetrar. Nas suas roupas derrapar, sair da estrada, correr no mar. Sai do seu planeta! Oh,
Pessoinhas para fazer o projeto Xuxa pra Baixinho 3, e tem uma menininha chamada Lavínia, ela tem 3 anos, quase 4 anos. Aí pergunta para ela assim: quem é tua namorada? Aí ela fala assim: você jura que não conta para ninguém? É. Aí a pessoa fala que não, ela fala: você jura? Nem pra sua melhor amiga? As pessoas não, jura. Aí ela olha pra cantar: ele é lindo! Ai! Aí todo mundo: quem é? Aí ela fala: o KLB. Aí as pessoas falam: mas são 3, você tem que escolher um. Aí ela ficou com o maior, né? Ficou com o Kiko. Tu acredita? Eu sabia, né? Tu acredita nisso? Os baixinhos todos gostam dele. É verdade. Dele. Vou fazer um Kiko só pra baixinho. Tem um convite pra fazer pra você e pra ela. Lavínia. Dia 12, 13 e 14, o KLB vai estar estreando um novo show no Olímpia. Semana que vem agora, Lavínia, né? E toda a galera aqui do Rio de Janeiro tá... Ela é de São Paulo, mas eu acho que ela vai gostar só de receber já o recado. E todos nós aqui do Rio também, então, já estão sabendo. 12, 13, 14. E 14 de abril. Semana que vem agora. Legal, sexta, sábado e domingo. É outra, isso mesmo. Legal. Tchau, tchau, Black. É bom estar de bem com a vida, não é não? Saudável, aproveitando cada minuto, não é mesmo? Então, aquela sensação de liberdade, quando o vento balança levemente seus cabelos, né? Nesses momentos, a Embeleze está sempre presente, mostrando que beleza é a força da vida. Agora, tem pessoas que falam assim: poxa, ela só fala de beleza, de gente bonita. Não, gente. Bonito também é você acreditar que você possa se transformar, possa ser uma pessoa bonita a cada dia e ajudar também, né? Aí entra os bons produtos, como tem a Embeleze, que eu vou pegar, aliás, alguém para fazer a transformação. Deixa eu ver quem é que tá afim. Quem tá com carinha de querer fazer? Vira assim você aqui da frente. Você tá com cabelo? Ou você tá com tonhãozinho? Quem gosta de melancolia? Quem gosta de viver sorrindo? Está na hora de... Tudo bem? Rejane. Você é da onde, Rejane? Da paraquedista. Paraquedista. E você tava realmente a fim de fazer a transformação? Já veio com maior vontade? Maior vontade. Eu achei tão bonitinho isso aqui. Falei, ó, né? A gente tinha o cabelo curto ali. Então tá, olha. O Edson, me dá aqui, por favor. Já leva lá pra cima, por favor, Rejane. Daqui a pouquinho a gente vai se ver. Peraí, fica aqui olhando pra câmera aqui, ó. Rejane ali, ó. Aqui, ó, pra gente fazer o antes e depois. Fica assim, tá, Rejane? Aí, comadre, agora vai lá. Vem cá, neguinho. Gente, sabe quem tá lá embaixo? A Olivia. Desse tamanho. Ela botou esse vestido que é fácil amamentar. Se ela chorar, ela faz assim, o peito já vai pra fora e já vai, né? Mas vamos lá, dá bombom, meu irmão. Pra quem você acha que merece. Você tá com carinha de neguinha maluca hoje assim, ou vai só no... Vai com vai, neguinha, contigo. Deixa eu apresentar vocês também, né? Vem cá, Rafael. Vem cá, Marcelo. Bonito, né? Vocês sabem a história.
história do Escorpião, ele só tem uma parceira na vida dele. E o veneno dele é poderoso. O veneno dele, olha, começa daqui, vai, é que tá aqui na cabeça, o veneno dele. É, né, Rafael? Cara de mal. Mas ele é bom. Esse aqui é o Marcelo, ele é ariano, puro. Vira aí, Marcelo. Tá com quantos anos, Marcelo? Oi? Tá com quantos anos? Tô com 25. E você, Rafa? 20. 20 aninhos e 25, eles vão estar aqui com a gente. Vocês que gostam de ariano puro ou então de um veneninho do nosso escorpião, só ficar ligadinho. Obrigada. Vou falar uma coisinha que eu já sei de carteirinha, gente. Quem lê as notícias dos jornais e revistas, pensa logo assim que artista tem amigo aos montes, né? Ou, de repente, não tem nenhum, é um sozinho na vida, coitado. Sozinho, né? Tem fama. Eu acho que as pessoas se enganam muito feio mesmo. Porque eu posso dizer por mim, eu tenho amigos. Tá bom, não são muitos, mas eu garanto também. Você não deve ter muitos também assim, né? Mas de boa qualidade, porque eu acho que amigo é essa coisa mesmo, né? Tem que ser poucos, mas aquele que você pode contar a qualquer hora. E que pode contar com você também, isso é muito importante. Todo mundo precisa de amigos. A gente já sabe disso, tá? Frase feita. Mas a gente vai mostrar agora num quadro, um quadro novo aqui que se chama Entre Amigos. Nós vamos mostrar o quanto vale realmente uma amizade. A gente vai falar da amizade, de amigos que estão por perto ou mesmo longe, mas que guardam segredinhos, momentos particulares dos seus amigos, que são pessoas que, sabe, são pessoas importantes pra gente. Nós aprendemos a gostar dessas pessoas porque aparecem na televisão, na rádio, enfim. Mas a gente sabe o que as revistas também colocam. Não essas coisas íntimas, tão íntimas que só um amigo pode saber. Eu tenho aqui, ó, a Camila, que tá com a gente. Tudo bem, Camila? Roberta. Vem. E a Bárbara. Vem, Bárbara. Vocês três têm uma amiga em comum. Eu não vou falar ainda... Eu já falei amiga, então nem preciso nem perguntar se é homem ou se é mulher. Todos nós já sabemos que é uma mulher, né? Mas ela é uma pessoa legal, Bárbara? Ela é uma pessoa muito especial. Posso falar que se no mundo tivesse 50%, posso falar o nome dessa pessoa? Não, ainda não. Com certeza o mundo ia ser muito melhor, o país ia ser... Ela é uma pessoa muito especial. E a sua amiga, Roberta? Ela é cabeça dura? Não, ela é uma ótima amiga, ela foi a minha grande amiga, assim, de adolescência. E Camila, quanto tempo você conhece a amiga também da Roberta e da Bárbara? Eu conheço ela desde que eu tenho uns 2 anos de idade, 1 ano de idade. Ela é uma baita atriz, sabe? É uma menina, assim, com coração realmente grande, todo mundo que a conhece fica apaixonada. Vamos chamar e vamos conhecer um pouco mais Débora Sutton. Olá! Cara, eu não acredito, quanto tempo! Tava trabalhando ali, eu não sabia que a gente tinha esse... Close your eyes and think of me. And soon. Sinto que vocês estão aqui. E tem apelido, Débora? Você chama... Como é que você chama a Camila? Camila de Cacá. E a Roberta? A Beta de Beta. E a Bárbara de... A Bárbara de Bazitz. A Bárbara foi mudando, assim, né? Agora tá na fase Bazitz. Que a Bárbara é irmã da Débora. Então, eu não podia dizer antes pra vocês que a gente tava querendo fazer um pequeno suspense, né? Então, a Bárbara, nem perguntei quanto tempo que desde que nasceu, conhece e tudo mais, né? Eu tenho uma história aqui que eu gostaria que você me dissesse... Ah, essas mulheres falaram muito de mim, né? Quem contou essa história pra mim? Espera eu contar a história, depois você fala qual delas que me disse essa história, ok? Quando ela tava casada com o Papinha, a moto dele quebrou, ele amarrou a moto no carro dela e pediu que ele fosse dirigindo bem devagarinho e que não fizesse curvas pra levar a moto pra consertar. Ele subiu na moto e partiram. Tô até vendo a cena. Na primeira curva da rua, a Débora entrou, é claro, e o Papinha caiu da moto. E ela não viu, não olhou o retrovisor. Daí pra frente, foi só cena de filme pastelão. A Débora com o rádio ligado, cantando, que nem uma louca. A moto se espatifando toda no caminho, batendo de um lado pro outro.
Até que bem mais adiante, ela resolveu olhar pelo retrovisor e percebeu que o papinha não estava mais. E que não tinha mais sobrado nada da moto. Quem foi a testemunha dessa pequena distração sua? Foi a Bárbara, claro. Não, tu tava com ela no carro? Tu, não, mas foi? O papinha fez questão de contar minuciosamente e repetidamente essa história. Porque ele não acreditou. E a moto se espatifou, assim, ficou em pedacinhos. Mas você levando uma moto, tu não teve vontade de olhar pro retrovisor em algum momentinho, só depois? Eu muito distraída, né? Pra mim, eu tava super atenta. Quando eu olhei, eu vi aquela cena, aquele louco correndo assim, para, para! E a moto cai pulando, roda, guidon. Eu falei, cara, o que eu fiz? Daí eu olhei, já tava super longe mesmo. A moto veio arrastada pelo carro um bom trecho. Que tava tocando uma música que eu adorava. Ah, entendi. Entendemos. Claro. Não, o que vocês contaram, menina. Então agora tem outra aqui. Vamos ver quem contou essa pra mim. Nós sempre fomos as mais magricelas da turma. Enquanto as outras namoravam, a gente ficava só sonhando. Ninguém queria namorar com a gente. E a Débora dizia pros garotos a seguinte frase: se um dia eu ficar famosa, vocês todos vão querer ficar comigo. Quem contou essa, Débora? Isso foi a Roberta? Foi eu. E é muito engraçado isso, porque quando eu era novinha, eu era um palito, as perninhas finas, compridas, magriça, cheia de espinha. E todos os meninos que eu gostava, gostavam ou da minha irmã, que sempre foi mais peito e tal, não sei o quê, ou então das outras amigas. Outra, né? Mentira, era mentira, botando tudo pra frente. da Renata ou da Michelle. Eu sempre falava, um dia eu vou crescer. Roberta, fica tranquila que essas mulheres vão ficar tudo gorda e a gente vai crescer e vai ficar magrinha. E você já encontrou algum cara desse que disse não pra tu? Já encontrei alguns. É? Alguns, é engraçado, que né? O que você falou pra ele? Chegou a dizer. Eu não falo muita coisa assim, eu faço a menina que não tá nem aí, sabe? Oi, tudo bem? Tipo, olha o que perdeu, né? Azar o seu. Tem mais aqui, hein? Deixa eu ver. Tem tantas. Quando nós éramos crianças, a gente brincava muito. Um dia só tinha um par de patins e resolvemos que cada uma iria calçar um dos pés. Só de calçar cada um pé já era divertido. Fomos patinando, abraçadas, uma se apoiando na outra, até que a Débora tropeçou e, claro, caiu e bateu a cabeça. Na hora, cresceu um galo enorme. E a Débora, que já gostava de fazer uma cena, fingiu que tinha perdido a memória e que não se lembrava de quem eram as pessoas que estavam ao lado dela. Que coisa, essa, né? História é mais famosa, me dá cacá, né? E foi hilário, porque eu fiquei um mês sem memória. Eu fiquei um mês falando, mãe, eu sei que você é minha mãe, mas não me lembro o seu nome. Sei que meu pai é meu pai, mas também não me lembro o nome dele. Ia pra aula de balé, ficava parada, assim, não lembro a coreografia. Meu Deus, perdi a memória. Tudo, ganhei tudo mentira, todos tudo... os presentes que eu queria. Minha mãe ia na loja, falava, escolhe, minha filha. Tadinha, tá sem memória. E eu comprei muitos presentes, faltei muita aula. E fui contar só que era mentira. Tu tinha que ter mais Débora, né, Bárbara? Eu acho que isso é papo de irmã, cara. Tá vendo? Foi te ajudar. Ela é muito punk, meu. Fomos no Maracanã, ao Maracanã, e me sentei em umas fileiras à frente da Débora. Não tinha lugar ao lado. De repente, começo a ouvir o Maracanã inteiro gritando num coro só. Piranha, piranha, piranha. Claro que por curiosidade, fiquei tentando ver quem estava provocando esse coro todo. Até que olhei para trás e vi a Débora em pé, dando uma entrevista. O coro era para ela. Mas foi assim, ó, a gente foi pro Maracanã, na Bárbara, claro, desgraçada. Ela era vascaína na época, a gente foi na final, Flamengo e Vasco. Eu fui toda de Flamengo e a cadeira VIP era do lado da torcida do Vasco. E daí eu fiquei em pé na cadeira de camisa do Flamengo, berrando, Mengo, Mengo! A torcida, lógico, começou a gritar. A Bárbara me olhou de longe com uma cara, um olhar fuzilando, tipo, senta que é com você, Débora. Para, Débora! E até hoje ela fala, eu queria me afundar, porque todo mundo sabia que eu era sua irmã e todo mundo sabia que aquilo era pra você. Eu queria ir embora do Maracanã. Todo mundo xingando a minha irmã. E ela ainda fazia assim com a camisa do Flamengo. Eu falei, vamos matar ela aí. Ela é de guardar segredo, Bárbara? A minha irmã? Nem um pouco. Se você quiser um segredo, não conta pra ela. Porque não vai guardar.
Mas você consegue guardar? É dificílimo. Eu confesso. Minha língua ela não é baú, corta, né? Sabe? Você não é baú? Não sou. A minha mãe outro dia chegou lá em casa e falou assim: a mãe do Maurício está namorando, não conta pra ele. A minha mãe virou de costas e falou: meu amor, a sua mãe tá namorando. Na hora, papo. Eu não consigo, sabe? Tá, agora a gente já falou tudo das amigas, agora eu quero saber de você. Sim. E o teu coração, tá? Esse é o amor da sua vida. Meu coração tá em paz, assim, tô super feliz. Ah, é isso, né? Eu vou repetir. É o amor da sua vida. Você tá adorando. Ah, eu acho que quando a gente não acredita nisso, não vale a pena estar junto, sabe? Uhum. Eu, pelo menos, pra estar junto, tenho que estar motivada disso. Vai casar também? Não, por enquanto que não. Que todos os seus namorados você casa. Não, eu só casei uma vez coisas. Mas eu não falei nada. Não, o casar no modo de dizer, você fica com a pessoa de manhã, tarde e à noite, vai, só não assina o papel. Eu sou uma pessoa muito carente, né? Ah. E trabalho muito, então o tempo que eu tenho de folga, eu fico querendo falar no telefone 24. Eu sei que eu sou uma pessoa extremamente... Liga 6, 7 vezes no mínimo. No mínimo, sendo legal, assim. Eu ligo mais 20. Mas eu tô aprendendo a me controlar, sabe, assim. Uma virtude pra você, dela? Exatamente isso, essa sinceridade dela pra mim. E chega a ser um defeito por ela... Chega a ser um defeito quando machuca ela. Ela não faz mal porque pra ninguém. Porque as pessoas não conseguem protegê-la disso, ou seja, ela não se protege disso. Quando esse defeito atinge ela mesma, vira um defeito essa coisa dela. Mas a sinceridade pra ela é o que me conquista na amizade dela, com certeza. E pra você, Roberto? A sinceridade também, mas eu acho muito pra Débora, a objetividade dela, o ponto de vista que ela tem, o caminho que ela leva, as coisas que ela procura seguir, eu acho isso muito bacana. E você? Eu acho que a Débora é uma pessoa muito boa mesmo. Se ela puder te ajudar, ela pode nem conhecer. Tem uma história muito legal dela que ela fazia uma peça em São Paulo, eu nem estava, mas a minha mãe que contou. E chegou a mãe de uma menina falando que a filha dela tinha sido picada por uma cobra e que precisava de R$300 para comprar remédio. E que não podia ser em cheque, tinha que ser em dinheiro. Aí minha mãe falou assim: nossa, essa mulher deve estar mentindo. A Débora: não, mãe, pega os R$300 agora e dá para ela. Aí essa parece que a mãe veio até com a menina, isso foi em São Paulo. Vieram para o Rio de Janeiro e a mãe trouxe a filha e falou: olha aqui, Débora, o dinheiro que você deu curou minha filha. E mostrou. Ela trouxe aqui na porta do Projac, falou: minha filha está viva. Super emocionante, assim. Lembro que eu briguei com a minha mãe. E tu acreditou? Como você... Por que você acreditou? Na verdade, quando ela olhou pra mim e falou, eu falei pra minha mãe: mãe... A minha mãe falou: mentira. Eu falei: mãe, mesmo que seja mentira, pra ela vir até aqui, me pedir os R$300, pra ela, R$300 vai ser muito mais importante que pra mim. Porque senão ela não teria o trabalho de vir até aqui, atrás de mim, enfim. E alguma coisa me diz que eu tenho que dar esse dinheiro, sabe? Tira esse dinheiro do banco agora e dá pra ela. Minha mãe reclamou de tudo. Minha filha, você acredita em tudo? Então é muito fácil arrancar dinheiro de você. E um ano depois, eu cheguei pra gravar e o segurança falou: tem uma moça querendo falar com você. E ela trouxe um buquê de flores, uma carta. Falou: oh, obrigada, você salvou a vida da minha filha. E a gente veio até aqui, o Rio, de ônibus, só pra te agradecer pessoalmente. Foi emocionante, assim. Muito legal. Bem, gente, eu acho que esse quadro Entre Amigos é uma maneira da gente conhecer um pouco mais a pessoa, como eu falei, a pessoa que a gente gosta, que a gente admira, mas que a gente sabe de outras coisas. Porque eu sei, quando as pessoas estão fazendo uma entrevista comigo, me perguntam sempre as mesmas perguntas. Sempre. Dá vontade de dizer assim... fazer um questionário já com as perguntas e respostas e falar: toma aqui, se for fazer alguma dessas, já tá aí a resposta. Então, ousando, sabe? A pessoa tem que ousar e fazer outro tipo de pergunta, porque eu sei que vocês que estão em casa gostariam de saber muito mais. E nada melhor do que os melhores amigos para falar da gente, falar o lado bom, o lado ruim da gente. Por isso eu quero agradecer a vocês, que vocês sentaram aqui e falaram assim: o que vai rolar? O que vai acontecer? Estavam assim, sentindo, sabe? E realmente vocês não sabiam. É só um quadro para fazer uma homenagem a uma pessoa que é querida por a gente, para ficar mais querida ainda, entendeu? Então eu quero agradecer a vocês. Obrigada, Camila. Obrigada, Roberto. Obrigada, Bárbara. Eu sei que não gosta de aparecer, mas foi só um carinho para essa pessoa que você diz que é tão especial.
tá? Com certeza, ela merece. Não, muito eu mais. Que queria agradecer, porque assim, a gente, eu e as três, fomos baixinhas da Xuxa, né? A gente cresceu vendo o show da Xuxa, tomando café da manhã, todo dia ouvindo Quem Quer Pão, depois vendo a nave chegar, a gente vinha no programa, eu e a Bárbara, e a gente, pô, rezava para um dia conseguir subir na nave com a Xuxa. Brincamos muito de Xuxa, eu particularmente, com essas três, brincamos para lá de 100 vezes, muito mais de 100 vezes de Xuxa. A gente chamava todas as crianças do condomínio. Botava botinha? Então... Botava botinha, chuquinha, tinha fantasia completa das paquitas e elas ficavam encostadas na parede assim, chega para trás, não pode entrar aqui para a parede, que nem as paquitas. E assim, eu tenho certeza que essa emoção que você está proporcionando para essas três pessoas, que eu, graças a Deus, tive a oportunidade de te conhecer, de ser um pouco sua amiga e de dizer que tenho um carinho, além de fã, de uma pessoa que te conhece, sabe o que você é de verdade. Agora, para elas três, poder estar do lado da Xuxa, que a gente brincava de ser, você não tem ideia da emoção que é. E eu sei o que deve estar sendo para cada uma delas. Então, eu peço desculpa pelo nervosismo de vocês terem ficado aqui, sabe? E agradeço mais uma vez, porque foi muito legal. Eu tenho certeza que as pessoas que gostam de você, sabe, vão gostar de tabela das suas amigas e dessas histórias que a gente ficou sabendo um pouco mais. Poxa, muito bom poder estar aqui com elas, rever Camila, chegar mais perto agora, todo mundo. Agora eu vou ficar perto das minhas paquitas, né? E espero que vocês tenham gostado, ok? Entre amigos. Tudo bem com a vida. Olha, gente, tem cada coisa tão legal lá no portal. E vale a pena você conferir. Você que é mãe de primeira viagem, você que quer ser mãe, tem cada coisa tão legal no Baby X. Você fica por dentro de tudo. Sabe aqueles macetes para o seu bebê que está com cólica? Massagens para poder dormir bem. Enfim, uma série de coisas. Além do mais, tem muita coisa para você. Você que está afim de saber sobre a vida das pessoas, agendas e tudo mais, o que vai acontecer de show, está tudo no portal. E da gente também. Coisas que você ainda não viu, né? Coisas daqui do nosso planeta, montagem de cenário, enfim, uma série de coisas. É só você acessar www.portalx.com.br que você vai ficar por dentro de tudo que acontece aqui no nosso mundo, no nosso planeta, ok? Gostou da ideia? Então dê uma acessadinha, ok? Desejando estar assim no sucesso, no top. E eu sei que pra muita gente demora, batalha pra caramba. Tem pessoas que têm uma baita sorte de cantar a música certa, que tá todo mundo querendo ouvir naquele momento, a voz certa, a letra certa e o visual certo. Ou seja, eu acho que tudo isso se chama sucesso. E é estar no Top Brasil, ou seja, a música que todo mundo canta, a música que está tocando em todas as rádios, em todas as discotecas, está todo mundo dançando, sabe? E é um sucesso muito grande e bem merecido, porque, olha, sem tirar nem impor, ela merece todo o sucesso que ela está recebendo. E é claro que vai receber também os aplausos e vocês vão poder curtir o Top Brasil aqui no nosso planeta. Para vocês, Kelly Key! Baba, baba, baba! As melhores e as melhores do Yeah.
no Planeta Xuxa. Legal, graças a Deus. Venha mais vezes aqui, com tá bom? Com certeza. Beijo, Marlene, beijo, Xuxinha. Obrigada, tchau, tchau. Você tem bem carinha daquela que fica na dúvida, fica olhando no espelho, né? Olha pra um lado, pro outro. Ai, não gostei. Troca de novo. Aí vai, troca de novo. Ai, não tô gostando. Acho que é por causa do calor. Não, não, acho que é porque hoje tá chovendo. Não, porque vai chover. Ó, o negócio não é errar, cara. Escolher a marca certa que daí te ajuda. Ó, Ramarinha apresenta pra todo o Brasil sua coleção Outono e Inverno. Estão preparados? Atenção, por favor, meninas. Prepare-se para ver um pouquinho da coleção de calçados mais bonita desta estação. Claro que não tem a coleção toda aqui pra vocês, né? Mas eu vou apresentar o que tem aqui, ó. É um show de moda e estilo numa linha super completa. Esse daqui que vocês estão vendo é o sapatênis. Ele é bem moderno, tem duas cores, a frente é quadradinha, super confortável para você poder usar até mesmo assim com uma roupa mais chique, né? E que dá uma coisa meio assim de despojada, sabe? De tô legal, ou jeans e tudo mais, ok? E esse aqui, esse é o modelo que você tem que ter sempre. Aquele modelo coringa, né? Que serve para qualquer situação. Não tem erro, você vai arrasar ou com uma roupa chique ou até mesmo com seu jeans surradinho. E uma blusa mais bonitinha, você já tá chiquíssima. Viu? E olha que gatinha. Pra vocês que já moram assim num lugar que é um pouquinho mais frio, ou até mesmo na nossa necessidade agora que vai começar também essas chuvas aí, né? Todo o charme do inverno nas botas Ramarim. Os saltos são lindos. E o piercing dá um toque todo especial. Que é esse que tá aqui no cantinho aqui, ó. Vira aqui um pouquinho de lado, assim. Ó. Ó o piercing. Também não vai tirar e tentar botar no umbigo, hein? É só pra botar aqui. Uhum. E esse aqui é o estilo country. Olha que legal. Também chega forte na estação. Bonito, né? A Ramarinha inovou no desenho, no material, no salto. Dá aquele toque todo diferente com as cores e tudo mais. E super confortável. E pra quem não passa muito frio no inverno, a Ramarinha preparou uma linha de sandálias lindas como essa aqui que vocês estão vendo, ó. Viu? É uma sandália também chique, não é aquela só dos dedinhos de fora. Uma sandália agora para o inverno, que você fica mais à vontade, mas também está super na moda, tá? Se você quiser conhecer melhor a nova coleção Outono e Inverno da Ramarim, é só entrar no site www.ramarim.com.br. Ramarim é isso aí. Você e a moda andando, ó, lado a lado. Quero agradecer, eu já recebi... É muito confortável, quero agradecer os meus presentes, adorei, sabe? Se quiser mandar mais, aceito de coração, vocês vão ver eu usando muito, porque é muito bonito e muito confortável, viu? Obrigadão. Agora deixa eu ver aqui. Tá quebrado mesmo o salto dela? Vai, dá pra ela, Lu, vai. Deixa eu ver pra quem mais, pra quem mais? Quem tá com cara de quem vai querer usar? Tá com os dedos apertados. E chega a tá com o dedo machucado ela aqui, ó. Eita! Toma, cheio de esparadrapo o dedo ali. Lá, lá, lá na plateia agora. Dá pra lá, vai. Beleza! Bom, pra gente, pra nós que somos artistas, a gente conquistar um outro país dá um gostinho muito especial. E eu sei quanto ele batalhou e quanto ele merece esse carinho todo, lá fora e aqui. Portanto, vamos recebê-lo com muito carinho. Sucessão! Alexandre Pires! As melhores estão no Planeta Xuxa. Imprescindível. Na silhueta do seu corpo eu vejo o invisível. O vento traz de seus cabelos um cheiro suave. E eu te juro, amor eterno, nesse instante.
vida tem os seus pesos que me enlouquecem. Seu jeito de fazer amor suave. Você já sabe como eu gosto e tudo que preciso. Eu não seria o mesmo se eu não te encontrasse. É por amor que nós fazemos sempre coisas impossíveis. É por amor que os corações se tornam tão indivisíveis. Só no amor que a gente entende e sente o quanto é importante. É por amor que eu estou contigo e vivo cada instante. Você me faz sorrir do mundo e das dificuldades. É o meu porto mais seguro em minhas tempestades. E quando de loucura e medo eu fico sem saída, você me acalma e ilumina minha vida. Que nós fazemos sempre coisas impossíveis. Que os corações se tornam tão indivisíveis. Que a gente entende e sente o quanto é importante. Esta es la mejor vida y el alma entera. Tá, só tu que tá com saudade de mim, é? Caramba! Tu não tá com saudade do nosso povo, não? Essa emoção toda aí. Caramba! É, dá saudade, né? Uso lá fora e tal, mas dá uma saudade, cara. É complicado, né? É diferente, né? Porque você fica muito tempo longe de casa, da família. É um esforço tremendo, mas graças a Deus as coisas estão acontecendo, eu estou muito feliz. Você sabe que eu respondia um questionário que as pessoas me fizeram as perguntas, 39 coisas importantes na minha vida, né? Uma das coisas que eu botei foi a conquista minha, não dos países que eu conquistei lá fora, mas sim a Argentina em especial. Porque você sabe que eu tenho um amor todo especial, um carinho todo especial. Eles lá te adoram. É. Mas eu vi você batalhando em outros países, eu vi o quanto você batalhou. E quando eu vi as fotos, que eu recebi ali, assim, as fotos do Vietnam, do lado daquele povo todo. Cara, que emoção gostosa que deve ser, né? Muito, muito. Conquistar teu espaço, cara. Cara, eu tô tremendo, sabia? É complicado. Fala pra gente isso. Porque... Assim, tudo que tá acontecendo lá comigo, nada disso seria possível sem o carinho que eu sempre recebi aqui do meu povo. Então, poder mostrar o meu trabalho lá fora é uma responsabilidade, porque eu sou um artista, um músico do Brasil, e a música brasileira é muito rica. Então é uma responsabilidade. Ao mesmo tempo dá um nó na garganta, porque às vezes você vai e fica um mês, e fica quase 2 meses trabalhando ali, fazendo show ali, e dá uma saudade tremenda de casa, da família, de você, do povo, do meu povo, né? Isso daqui é só a comemoração, para lembrar o quanto você batalhou
e conquistou lá fora. É claro que não dá para botar de todos os países. Isso é apenas a gravadora pediu para que você soubesse que é para comemorar mais de 350 mil cópias já vendidas em toda a habla hispana. Eu fico toda boba em convidar para você. Não sabe o que se sente cair e cair. Eita, em um abismo profundo e sem fim. Você sabe o quanto eu gosto desse cara? Não, né? Eu acho que nem ele sabe. Eu gosto muito dele. Eu torço pra caramba. Dá vontade de, sabe, correr atrás também. Que nem quando você correu atrás do meu ônibus lá, quando eu era pequenininho, pediu foto, agora vai ser eu. Fica aí que eu vou pedir. Não poderia ser melhor, né, receber esse disco aqui na minha casa, né? Mãe, meu pai, minha família, os meus melhores amigos, esse povo maravilhoso, você. Eu dedico tudo isso aqui pra vocês, pro meu escritório, pro meu empresário, pra minha assessora. Obrigado. Jesus, obrigado. Obrigado mesmo. Posso pegar? Aí, cara, é. Obrigado, obrigado mesmo. Alô, patrocínio, tô chegando aí hoje. Um beijo. Olha só, galera, eu preciso chamar umas pessoas que vieram de longe para fazer uma homenagem para mim. Dá licença, dá licença, pode ser? Me permitem aqui, porque... Ó, não é nada não, são meus conterrâneos. Todo mundo sabe que eu nasci em Santa Rosa, interior do Rio Grande do Sul. Vivi em Santa Rosa até os meus 7 anos. Depois dos meus 7 anos, meu pai foi transferido aqui para o Rio de Janeiro. Aí, fui criada no subúrbio do Rio. E eu devo, acho que muito, essa minha alegria por ter sido criada, sabe? Num lugar que é o interior, que tem contato com a natureza, depois no subúrbio, pra ficar bem, sabe, bem, não bicho do mato, mas bem solta mesmo. Acho que tudo isso eu levo pra minha profissão, pro meu dia a dia. Então vocês vão conhecer os meus conterrâneos, que chegam, vamos dar lá. Fazer um carinho no meu coração, dá licença, sim? Por favor, o prefeito municipal de Santa Rosa, que é o senhor Alcides Vicini. O Álvaro Edith, presidente da 14ª FenaSoja. O Carlos Keller, que é gerente da RBS TV. O Alexandre Moroni, que é o vice-presidente da 14ª FenaSoja também. A Yara Pils, presidente de promoções da 14ª FenaSoja. O Wagner Pils, neto, membro da comissão promoções. Vocês me desculpem se eu falei o nome um pouco. Esse Edith, porque ela é alemão, então essas coisas, a minha turma lá, sabe, é tudo assim, esses nomes difíceis, tem uns nomes bem diferentes. Quero agradecer de coração vocês terem vindo, viu, da minha terra. Aliás, eu preciso falar uma coisinha pra vocês, tá aí, cadê o Butiá? Olha só o que eles trouxeram pra mim, que eu bem já comi lá, vocês não conhecem isso. Eu preciso falar umas coisinhas pra vocês, a gente precisa fazer a tradução pra eles, né, do que significa certas coisas. Por exemplo, se eu falar uma frase pra vocês, eu quero ver se vocês sabem o que eu vou dizer. Ô piá, não se acoca aí que tu tá com slack arremangado e pode resbalar. Eu acabei de falar, o garoto, não se abaixa aí que tu tá com a calça arregaçada e pode escorregar. Isso aqui é butiá. É uma fruta que só tem lá no sul. Mas nem que vocês me peçam de joelho, isso aqui é relíquia. É só pra ir. É uma escola pra vocês, é pra ensinar butiá. São frutas que só tem lá. Tu sabe que no meu desejo, quando eu fiquei grávida, eu desejei comer o pêssego que tinha lá no sul, que era rosa por dentro. Eu falei, como é que eu vou conseguir isso aqui? Minha tia ligou lá pra Santa Rosa, não era a época, né, tia? E eu, olha, desesperada, pra você ver como é importante, né? Quando vocês me deram, eu cheirei e falei,
cheiro de Santa Rosa, sabe? Que tinha cinamoma também, aquelas flores que só dão numa época. Eu agradeço vocês terem vindo lá. Agora eu gostaria de por favor, prefeito. Ok. Bem, quero dizer que nós estamos muito felizes de estar aqui. O senhor não se importa ficar comendo butina no sofá, porque a vontade é grande. Pois não. Dizer que nós estamos muito felizes de podermos estar aqui em nome de Santa Rosa e dizer que nós ficamos muito tocados quando tu mostras esse carinho pela tua origem, que é a nossa cidade. E nós queremos retribuir a ti esse carinho todo que tu tens mostrado sempre quando tu falas de Santa Rosa. E nós, querendo materializar esse carinho que nós também sentimos por ti, nós vamos fazer da casa onde tu nasceste, da rua onde tu caminhaste, do colégio onde que tu frequentaste, nós queremos fazer um local especial que vai se chamar o Memorial da Xuxa. Uau! Vamos criar... Não é brinquedo, não! Certamente merece. Não é brinquedo, não! Vai haver um pórtico bonito na entrada da rua Rio Grande do Sul, que vai ser a tua rua. E nós queremos que tu vá para lá, que tu possas ir para lá no dia 8, para a gente poder inaugurar esse pórtico. Que é amanhã? Amanhã, será justamente amanhã, não é? Que tu possa estar lá conosco, na FenaSoja, mas também para que a gente possa te entregar esse pórtico, que é o teu pórtico, que é a tua casa, que vai ser a casa da Xuxa de Santa Rosa, a Xuxa do Brasil. Eu fico muito feliz em poder também receber o carinho de países próximos. Por exemplo, a Argentina, para mim, foi uma grande conquista. Eu sempre vou falar da Argentina com muito carinho. E eu nasci ali a 5 minutos da Argentina, porque Santa Rosa é muito próxima da Argentina. E hoje, quando eu vejo as pessoas que vêm de longe, vêm de lá da Argentina, só para me ver, eu fico, me lembro também das minhas origens. E eu nunca vou esquecer, sabe? Nunca, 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 em toda a minha vida, eu não vou esquecer aquela terra vermelha, o cheiro gostoso de Santa Rosa. E eu estou muito, muito afim logo de levar minha filha para conhecer, sabe, o meu cantinho. E eu agradeço a oportunidade que vocês estão me dando de voltar à minha terra, ser tão bem recebida, homenageada dessa maneira. Mas se vocês não tivessem me convidado, eu também eu iria, porque eu quero mostrar para minha pequena onde eu nasci, da onde eu vim. Porque Santa Rosa é um pedaço realmente de mim, sabe? Eu sei que eu sou, falo já com muita gíria carioca, tudo, mas de vez em quando alguém pisa no meu pé, eu falo mais, vai, que não sei o quê. Aí eu volto às origens e tal, baixa Santa Rosa em mim, sabe? E é com muito orgulho que eu sempre vou dizer que eu sou santarrosense, eu sou do interior e conquistei um bom pedaço, sabe, do coração das pessoas nesse mundo todo, mas eu nunca deixei de ser a menina de Santa Rosa. Xuxa, o nosso coração bate forte também. O coração de Santa Rosa bate muito forte por ti. Né? Quero te dizer que nós te amamos. E nós ontem abrimos a 14ª FenaSoja. E com muita emoção aqui estamos hoje te convidando para que amanhã tu estejas em Santa Rosa, né, prestigiando esse grande feira, essa grande feira e esse grande evento. E nós estamos também, a FenaSoja, né, a terra da soja, a terra da Xuxa, está preparando uma grande surpresa para ti e para a família Meneghel. Muito obrigada. Xuxa, nós temos um presente especial para Sasha. A eu acho que tu típica. Sabe o que é. Prenda. Um vestido de prenda para Sasha. É, para dançar chula. É, vocês não estão entendendo dançar. Nada, parece um dialeto que eu estou falando com vocês, né? É que as gaúchas, quando elas se vestem para dançar, elas botam essa roupinha de prenda e os gaúchos botam aquelas bombachas e tudo mais, elas têm que botar uma flor na cabeça e botam uma madeirinha para fazer chula, assim, que pula para um lado, pula para o outro. Xuxa, com saia de armação. Olha que legal! E o sapatinho também. Ela vai amar tudo isso. Gente... É de coração. É o número dela. Um abraço especial de todas as pessoas que estão te esperando amanhã. E olha aí, eu vou pra aí, gente, pessoal de Santa Rosa, tô indo. Tô indo, vou levar minha pequena e vou receber o carinho de vocês aí da minha terra. Amanhã tô aí em Santa Rosa. São 3 beijos lá em Santa Rosa. Vamos aí pra você. Seu televisor tá com aquela imagem ruim? Tá mesmo? As cores estão se misturando, meu batom tá meio lilás, eu tô meio esverdeado, é? O controle remoto já não funciona, já botou durex, já trocou a pilha e nada, não dá jeito. Você merece a única TV de 14 polegadas com tecla SAP. Jogo de videogame, assim, pra você, através do controle remoto, você
vai numa boa, já pode até brincar. Selo Energy Star. Então você tem que correr até uma loja Brasimac, Lar e Lazer, e aproveitar a promoção exclusiva de televisores. O preço é muito legal, gente, mas é muito, não é brinquedo, não. Na Brasimac, Lar e Lazer, você tem qualidade, garantia, atendimento personalizado e as melhores condições de pagamento, que é o que interessa. Hoje em dia a coisa tá meio feia, né? Bonito só tem na Brasimac mesmo. Então, pensou em televisor? Falou, Brasimac. São mais de 140 lojas espalhadas pelo Brasil. Não só com televisor, com tudo que você imagina pro lar, ok? Brasimac, lar e lazer. Sempre muito mais para você. Big Brother Brasil, especial. Hoje, depois do Fantástico. Gente, Xuxa, nós, fuzileiros navais, estamos sempre presentes. Você viveu minutos de emoção de nossas vidas. E hoje, aqui, estamos no seu planeta, emocionados, vivendo momentos da sua. Conte sempre conosco, Fuzileiros Marinha do Brasil. Legal! Vou aproveitar e vou mandar um beijo a todos, fuzileiros da Marinha do Brasil, que ó, todos, sem exceção, receberam a gente com muito carinho, mas com muito carinho mesmo. Olha, muito obrigada. Nós fizemos um programa muito legal mesmo, graças ao apoio de vocês, viu? Vocês liberaram pra gente, dançaram com a gente, curtiram pra caramba. A Marlene Abusada montou um show lá e tava todo mundo dançando. Né? Foi muito bom, obrigada, viu? Manda um beijo a todos. Vamos ver então agora a nossa transformação, gente. Porque olha o que eu tenho aqui. Beleza, Botanis. É uma loção suave que relaxa, estreche, amacia, reduz o volume dos seus cabelos. Sua fórmula não contém soda, nem tem cheiro. É enriquecida com ginseng e hidramel, que deixa os fios mais saudáveis. E para a transformação do dia a dia, você pode usar o creme de manutenção Botanis. Botanis. Sabe como é que é? Se não sabe, tem que ler direitinho as instruções para não fazer nada errado, tá? Seus cabelos vão ficar fortes e macios por muito mais tempo. Ver então como ela ficou. Rejane, por favor, venha. Bonita, bonita camisinha, Fernandinho. Você tá arrasando, hein? Rejane, menina! Vira aí, Rejane. Legal, Rejane. Você gostou do resultado? Adorei. Você quer ver como é que você era antes? Você se lembra? Não, nunca não. Não lembra, não? Já se olhou bastante no espelho, já esqueceu, mas eu vou te mostrar. Dê uma olhada, por favor, pra essa câmera aqui, que nós vamos ver o antes e o depois da Rejane. O Totózinho era bem simpático, né? Que ficou muito mais gostoso, macio, olha só, né? E aqui pra você continuar cuidando dos seus cabelos, tá? Flores também pela participação. Obrigada, viu, Rejane? Quer mandar beijo? Quero dar um beijo pra minha filha, Rafaela, pro meu irmão Renato, pro meu sobrinho, pra todo mundo que tá me assistindo. Obrigada, viu, Rejane? Eu tenho alguns CDs aqui que eu gostaria de dar pra vocês. A trilha sonora do filme Duendes. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pedir pra cada Paquita, pega um aqui. Cada um escolhe uma pessoa. E são 10. Dá pra dar pra cada uma. Isso, escolhendo lá de longe. Beleza. Lá da plateia, da plateia. Enquanto isso, vou mandar um beijo para as caravanas que estão aqui, que vieram do Ilha do Governador, que são os fuzileiros navais. Deodoro, também é brigada aí de infantaria de paraquedistas. Brigadão. Realengo, Rio de Janeiro. Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Brigadaço pela presença de vocês. Valeu, gente. Obrigada por vocês terem feito esse programa bonito, redondo, bonitinho. Valeu mesmo de
coração. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, se curtiram, já fica esperando, porque no domingo a gente tem, sabe, também bonitinho, com tudo que você quer. Pode acessar o nosso portal para pedir a música e vai estar aqui, tá legal? E a música que está no top do top vai estar aqui, a música internacional e nacional mais tocada, mais cantada também vai estar aqui. Tudo para você no nosso planeta redondinho. Por isso agora eu quero ouvir meu tchau, sentir essa energia gostosa. Obrigada, galera. Fiquem